Estamos aqui na chácara do Manelzinho. Olha ele aí no cabo da enxada, trabalhando. Fala, Manelzinho. É isso aí, nós iniciamos aqui, onde vamos plantar o agrofloresta, em linha, em linear. Já estamos cavando o buraco, olha o gerente lá. Cavando os buracos para plantar as árvores nativas, árvores cerrado e frutas. E vamos limpar 1,5 m e linear para poder fazer outras plantações de comida, alface, quiabo, jiló, pimenta, mamão. Então, esse aqui vai ser uma floresta e vai preservar as minas que é ali embaixo. Entendeu? Nós estamos prevenindo para o futuro. Comida para nós, para os bichos, para os amigos e para os animais. Ok?